Olá pessoal, tudo bem com vocês, gente? Espero que todos estejam bem aí, nós aqui no sítio estamos bem, graças a Deus. Eu acabei de chegar aqui, gente, acabei de chegar no sítio e, por sinal, assim que eu cheguei, olha só, cheguei junto com a chuva, cheguei junto com a garoa. A sorte que não me pegou no caminho, né? Mas aqui, para tirar a carga dos burros e desenciar eles, acabei me molhando um pouco. Acabou molhando da jaqueta só. Mas joguei um milhinho aqui, pessoal. Para os porquinhos. O porquinho aqui. As ovelhas acabam comendo junto. Vou estar prendendo provavelmente amanhã os porcos, porque vou ter que preparar alimento para eles. E cozinhar, né? E aí vai menos trato. E o milho fica mais mole, colocar de molho ou cozinhar, alguma coisa assim. O milho seco para eles é ruim, não rende muito e eles comem bastante. Então o milho de molho ele dá mais volume e vai menos milho, certo? Ó, o porcão tá bonito, gente. Estive falando no vídeo lá no canal Vida na Roça, Família Cordeiro, que a gente ia estar prendendo os porcos para engordar. Também para precaver por causa das ovelhas, né? Por causa da ovelhinha ali que tá prenha, que vai parir, se Deus quiser, logo. Eu acredito que tá prenha, né, gente? Eu não tenho assim essa certeza ainda. Porque da outra vez eu falei que ela tava prenha, tava enchendo o ubre e não aconteceu nada até hoje. Bom, pessoal, eu fui lá para baixo, lá para a cidade, para a vila, no caso. Hoje, cedinho, tive na Barra do Turvo, comprando alimento, comprando rações para nossas criações e ração para nossa vaquinha Catarina. Vamos lá, gente, vamos lá comigo. Já fechei ali os burrinhos, eu já solto eles já daqui a pouco. Eu vou dar um trato para eles também. Estão ali amarradinhos, vamos deixar eles descansar. Tem que dar um banho neles também para tirar o barro, né? Eles vêm no caminho aí, muita lama, muito barro. E aí a gente chega aqui, sempre que a gente descarrega eles, a gente dá um banho nos burrinhos. Principalmente os segredos. O segredo anda meio bardoso. Misericórdia, gente. Hoje deu um trabalhinho de novo pra gente pegar lá o segredo. No vídeo que eu saí aqui do sítio, pessoal, eu tive falando sobre a Catarina, sobre a situação da Catarina, o diagnóstico dela, né? É que ela machucou a perna. Então, o pessoal já tá sabendo. Bastante tempo a gente falando, já faz mais de uma semana que ela machucou a perna e a gente conseguiu saber o que que é que houve, né? Ela deslocou a perna, provavelmente, não, sim, 100% certeza, mas é para ser deslocado da perna. Ó, ela tá aqui, gente. Nossa, gente, ela tá cada vez pior, porque ela não consegue firmar aqui. Então, olha, só tá ficando cada vez mais torta, gente.
Tá ficando cada vez mais torto. Olha, gente, ela vai parir. Olha, sei não, de no máximo aí um dia, gente. Não sei. Já tá limpando já pra parir. Ou uns 3 dias no máximo, não sei. A ubrinha dela tá bem cheia. Que bom que eu trouxe alimento pra ela. Trouxe uma... Vem, Catarina. Ah. Trouxe alimento pra ela e... uma raçãozinha pra ela poder... Ih, só tinha 2 sacos de ração lá na cidade, gente. Só consegui comprar 2 sacos e, por sinal, bem caro a ração. R$80 a ração, olha só. Como que ela está caminhando. Eu estou com muita pena da Catarina, gente. Com várias pessoas que eu conversei, fui buscar informação, todos me disseram a mesma coisa, que não tem jeito, não tem como consertar. E isso está me deixando, nossa, muita pena mesmo. É, teve gente até que falou que deveria abater o animal, mas jamais, principalmente que ela está para parir. Então eu tenho que tentar lutar pela vida dela, lutar pela melhora dela, independente do que eu esteja fazendo aqui. Eu sei que vou gastar bastante com os cuidados dela, alimentação. Bom que nem eu estou falando que ela está caminhando, tem essa área aqui que dá para ela ficar por aqui, né, pastandinho. Então vou deixar essa parte aqui reservado para ela. E se preciso for, gente, ela vai ficar torta, vai ficar desse jeito, mas ela vai continuar aqui. Enquanto ela tiver saúde, ela continuará aqui, gente. Ela não firma. Ela não firma a perna. Depois que ela parir, gente, eu vou tentar ajudar ela de alguma forma. Vou tentar fazer, ver se eu consigo fazer voltar o osso no lugar. Eu vou tentar, gente. Eu tenho que pelo menos tentar fazer isso. Por enquanto eu não posso, porque ela está bem próximo para parir e isso pode prejudicar o bezerro, pode prejudicar ela na hora de parir, né? Então no momento eu não posso fazer nada. Só depois que ela parir aí a gente tenta ver se consegue. Eu estive estudando aí uns negócios para ver se eu consigo fazer isso. Não sei se eu vou conseguir, não sei se vai voltar, não sei se vai parar o osso no lugar, né? Mas eu tenho que tentar fazer alguma coisa depois que ela parir, gente. Enquanto ela não parir, não dá. Isso pode prejudicar o bezerro, pode acabar ela perdendo a cria. E ali, pelo menos, ela vai sofrer para parir, vai. Com certeza, vou ter que ajudar ela também, se for preciso. E vou ficar sempre de olho. E eu saí justamente agora, fui lá para baixo antes dela parir, justamente por isso. Porque agora eu não vou sair do sítio enquanto ela não parir. Não posso deixar ela sozinha de jeito nenhum. E após ela parir, o bezerro precisa de cuidados, né? Então tem que estar junto, tem que estar perto. Bom, gente, é isso aí. Esse vídeo é só para passar mesmo, para falar que a gente chegou bem. Catarina, a gente já viu, tá bem, né? Graças a Deus. Nossas aves aqui está tudo bem, estão fechadas, a gente deixou eles fechadas. Graças a Deus não estamos tendo nenhum tipo de baixas aqui na criação. Graças a Deus, graças a Deus mesmo. Vamos ver aqui como é que tá os mini. Tem uma galinhazinha chocando aqui, gente, uma mini. Tem uma que está chocando. E essa aqui está em postura, tapando ovos. Olha aqui as aves aqui, gente. Aqui vai começar a virar lama já de novo por causa da chuva, né? Essa parte aqui, ó, é aberta, só com sombrite, né? Sombrite e uma parte ali com tela. Aquela parte ali com telinha. Então vai começar a virar lama. Isso é muito ruim. Amanhã eu vou estar soltando eles, porque já faz mais de uma semana que eu não solto nossas aves. Vou deixar para soltar amanhã, porque amanhã eu vou estar por aqui atendendo. E enquanto a Catarina não parir, a gente vai ter que ficar bem atento por aqui, bem atento mesmo, até inclusive à noite, para poder ajudar a Catarina, certo? Então amanhã, como eu vou estar bem próximo aqui, amanhã a gente vai estar soltando ele. Se tudo der certo, a gente faz um vídeo aí. Vai depender do tempo também.
Mas eu vou soltar eles amanhã, mesmo que o tempo esteja chuvoso, para eles poderem aproveitar o espaço, a parte de fora. É, só que aí a gente tem que estar cuidando, né? Tem que estar atendendo. Olha a pancinha da lana. Olha o tamanho. Agora não deve ser verme não, né, gente? Agora provavelmente ela deve mesmo estar para parir. Da outra vez eu falei que ela estava enchendo brinha e tal, mas isso é só as tetinhas dela que estava abertinha assim. Agora aparentemente sim, ela está bem pançuda, bastante pançuda. Tá vindo chuva de novo, gente. É bem diferente do chau, né? O chau também tá pançudo, né? Mas é de gordura, acho. Verme, não sei. Verme não é, gente, que eu tenho desverminado eles bastante aí. Sempre estou desverminando eles, então verme não é. Provavelmente mesmo ela está para parir. E eles estão trocando a lã também. Tá bem bonitinha ela ali que está trocando a lã, né? Tá bem bacana. Tá bem bonita ela. Né, Lana? A pancinha dela tá para baixo, ó. Pode ver. Pode ver que ela tá. Olha para ver como a pancinha, a barriga dela tá para baixo. Assim, tá fazendo uma ondinha. Então provavelmente ela está mesmo para parir, gente. Vamos ver a diferença com o chau. É, o chau não tá com a pancinha muito para baixo não. Olha o porquinho, gente. O porquinho que tá bem gordinho também, né? A gente vai fechar ele também. Vamos fechar o porcão. E aí para segurança da ovelhinha, do bezerrinho da ovelhinha para quando ela parir. E também do bezerrinho da Catarina, né? Que se acaso a Catarina parir, a gente não tiver por perto. Mas a gente vai estar por perto, gente. Eu tenho que estar por perto. Eu preciso estar aqui agora de olho 24 horas na Catarina, atendendo ela. Já vou aproveitar aqui pegar uma ração, levar lá para ela, porque acabei de chegar com a ração. Então ela já acaba comendo ali uma raçãozinha. Poderia até soltar hoje, gente, as patas e os gansos, né? Mas eu tenho medo desse predador aí que atacou nossa peruazinha à noite acabar pegando uma de nossas aves também. Mas os patos normalmente eles dormem sempre na frente da luz. É muito raro eles não dormem longe não, eles ficam a noite inteira. Na verdade o pato acho que nem dorme, né? Eles só cochilam. É, eles dormem sempre na beira da casa lá, bem próximo da casa. Então acho que se evita também do predador pegar eles. Agora já os gansos, eu não sei se ele já não vai querer ficar na lagoa, né? Então acho melhor não arriscar, certo? Bom, é isso aí, gente. Eu vou terminar de ajeitar tudo aqui. Vou lá pro barraco fazer um fogo, esquentar agora aí. Fazer um café, fazer alguma coisa. E vou soltar os burrinhos ali, dar uma ração pra Catarina, né? Já dei alimento para as aves, dá mais um milho aqui para o porco, né? Para os porcos. E amanhã a gente fecha os porcos e volta com atualizações para vocês, beleza? Valeu, valeu, gente. Um abraço a todos. Obrigado por assistir nossos vídeos. Obrigado a todos por estar aqui com a gente. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Muito obrigado mesmo. Continue aí deixando like, bem, bastante like aí, compartilha bastante nossos vídeos e se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal para dar uma força aqui para nós. Se você não conhece nosso outro canal lá, Vida na Roça, Família Cordeiro, passa lá e confere nossos vídeos no canal Vida na Roça, Família Cordeiro. Inclusive eu fiz um vídeo de início desse aqui lá na fazenda, saí lá da fazenda, minha esposa estava comigo, me ajudou lá com os animais e voltou para a vila e eu vim para o sítio. E outra coisa, gente, também se vocês têm interesse aí de chácaras e sítios, bastante gente me pedia antes sobre chácaras e sítios para me ajeitar, arrumar negócio e tal. E hoje a gente tem uma playlist aqui de playlist de só de vendas de chácaras, sítios e fazenda. Aqui em nosso canal, dá uma olhada na playlist de nossa divulgação aí de chácaras e sítios aqui da nossa região. E você que tem interesse, que sempre me pediu para estar arrumando, procurando e vendo sítio, que você gostaria de comprar um sítio, essa é a sua oportunidade de você adquirir seu sítio aqui próximo da gente, pessoal, porque a gente tem alguns sítios aí, inclusive estive gravando
mais um vídeo para fazer um reforço nas duas chácaras lá que a gente está vendendo. Não sei se já está no aqui ou se vai estar no próximo vídeo. Vamos ver ainda, não editei esse vídeo. Mas a gente está com duas chácaras muito bacana, muito top, chácaras para formar, gente. O valor está baixo ainda, está 100 mil uma e 70 mil a outra. É chácara linda, com uma meia água já em cima, gente. Uma já tem uma meia água pronta para morar, com caixa d'água, tudo, encanamento, tudo certinho, funcionando. Piso, tudo bacaninha, só precisa fazer limpeza em volta da meia água, com energia elétrica instalada, tudo. E a outra chácara é de frente, com a meia água também. Porém, precisa ser feita uma reforma geral nela, né? Porque o dono, o antigo proprietário, guardou porcos dentro da casa e aí eles destruíram tudo, o piso, essas coisas todas. Então precisa ser feita uma reforma geral. E limpeza, né? Roçar em volta, fazer limpeza. É chácaras para formar, gente. Por isso que é barato. Essa de 100 mil já tem mandiocas plantadas. Tem muitas bananeiras, bastante bananeiras. E isso que é um diferencial bastante. Tem frutíferas, tem palmeira, tem palmito, bastante coisa lá. Confere, gente. Se você não conhece, dá uma olhada lá. Eu sei que vocês vão gostar. E o preço, como eu falei, por enquanto, no momento que eu estou gravando esse vídeo, está 100 mil. Mas o proprietário vai aumentar para 140 mil daqui uns dias. Então, aproveite, gente. Aproveite enquanto está baixo o preço. Porque ele está vendendo abaixo do preço, certo? Tem uma outra chacrinha pequena. Essas umas que eu estou falando, é quase 2 alqueires, gente. É uma chácara muito grande, bem grande mesmo. Mais ou menos aí uns... aproximadamente aí, gente, uns 4 hectares. É bem grande de terreno. Dá para ter vaquinha, dá para ter burrinho lá, tudo. É bem bacana lá. E tem uma outra chácara que é de aproximadamente 6 mil metros quadrados. Aproximadamente, gente. 6 mil metros quadrados. Faz frente com uma estrada que dá acesso para a Barra do Turvo. E fundo com o rio que divide aqui os estados. Faz fundo com o Rio Pardo, que divide os estados aqui. Fica para o lado de São Paulo. E aqui nós estamos para o lado de Paraná, certo? Muito bacana, também está na playlist aí. Dá uma olhada, confere. 145 mil, essa outra. Formadinha já, com muitas frutíferas, casa boa, pronta para morar. Só olhando o vídeo mesmo para vocês entenderem, certo? Valeu, pessoal. Valeu, valeu. Aguardo aí seu contato, aguardo vocês aí também nos próximos vídeos. Valeu, gente.